Atenção, porque temos uma grande promoção para fazer. Chega mais aqui, vou mostrar qual que é a promoção. A promoção é o seguinte, são três camisas da metodologia, material ótimo aqui. Mas essa promoção ela só vale no Facebook. Então a gente tem a camisa verde, tem a camisa, não sei que cor que é essa aqui. E essa aqui é meio que um cinza. E essa é uma promoção do Facebook. E aí a gente vai fazer o seguinte, você que está acompanhando a gente, entra na página da Metodologia Gustavo Borges Oficial Facebook e você entra e dá curtir em qualquer atividade que a gente colocar dentro do Facebook em relação a essa promoção. Então a gente tem uma promoção de três camisetas, depois a gente vai fazer um sorteio com esses nomes e a gente vai distribuir. E olha só, tem um grande detalhe, vai ser autografada. Quer coisa melhor do que isso? Passa lá!